Casa negro, preto, onde eu estive há 2 anos, com a irmã Nazária. E aqui mais à frente, aquela igreja onde estivemos, Solideo Honor et Gloria. Ali. E em frente, aquela colina onde os fotógrafos conseguem ter uma vista panorâmica sobre a cidade. Muito obrigado. Oh, que maravilha. Muitas lembranças para o pai Manuel e para toda a gente de Portugal. Muito obrigado. Foi um grande prazer. É um grande prazer estar convosco. É um prazer estar convosco também. Também para mim. Da coletividade portuguesa da Argentina, aqui em Elvio. Olha que bonito. Ah, prazer. Tá bom. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado.